Outubro é geralmente um mês em que eu leio bastante, um mês em que os dias começam a ficar mais curtos e mais frios, e eu fico mais tempo em casa, não saímos tanto, acabam-se as férias, acaba-se a praia e os passeios, e em casa gosto sempre de ler, o que depois se reflete nas minhas leituras. Este mês de outubro eu participei em três projetos de leituras. O projeto de Ler Português é Bom, que já venho a participar desde janeiro e pelo qual li uma obra que eu há muito gostava de ler, já vos mostro qual foi. Depois também para o Outubro Vitoriano, ou Victober, que é um projeto em que se lê obras que foram editadas na era vitoriana, inglesa, obras de autores ingleses dessa era, e depois, não querendo ficar de fora e não participar no projeto da Ana lá de cima do Norte, em que se liam obras de autores hispano-americanos, li também um pequeno livrinho que gostei bastante, mas já vos vou mostrar o que é que eu li. Ora, iniciei o outubro com O Ano da Dançarina, que foi a minha leitura de setembro, mas só terminei dia 1 ou dia 2 de outubro. Este livro já tem uma crítica, uma opinião, num vídeo só sobre este livro, por isso não vou adiantar-me, só posso dizer que adorei esta leitura. É com certeza um dos livros que vai ficar representado no meu top deste ano. Gostei muito. Depois, um livro que ainda não terminei, e que estou a ler numa leitura conjunta com a Susana e com a São, as minhas companheiras, desde há uns meses em que fazemos todos os meses leituras conjuntas, para o projeto, neste caso foi para o projeto do Victober, estamos a ler Middlemarch de George Eliot. Este livro nós ainda não terminamos, porque estamos a fazer, é um livro denso, é um livro que me está a dar muito prazer, mas estamos a fazer à volta de 100 páginas por semana. E o livro tem 800 e qualquer coisa páginas, 810 páginas, por isso ainda se vai prolongar até novembro e depois virei falar sobre ele, porque é um livro que eu pelo menos estou a gostar muito e que aconselho a todos a leitura. Mas este é um que ainda não terminei e que estou a ler em leitura conjunta, que me tem dado muito prazer. Todos os domingos nós falamos sobre o que lemos durante a semana e gosto muito das conversas com estas duas parceiras de leitura. Depois li ou reli um livro que há muito tempo eu queria voltar a ler, O Professor, de Charlotte Brontë, mais um livro de uma autora da era vitoriana. Eu já tinha lido este livro há uns 30 anos, ou 30 e tal anos, quando estava a estudar, e lembro-me de ter gostado bastante e de ter achado especialmente, de ter gostado de que este, sendo um romance clássico, daqueles romances que se lê, como a Jane Austen, como a das irmãs Brontë, é um dos poucos em que o personagem principal é um homem. E eu sempre fiquei com uma grande, uma boa ideia e uma sensação muito positiva deste livro. E há muito tempo que queria relê-lo e foi agora para o Victober. Devo dizer, eu antes tinha dado 5 estrelas, devo dizer que se fosse agora e nesta análise, agora passados 30 e qualquer coisa anos, gostei bastante. Foi quase uma surpresa porque eu já não me lembrava da história, só me lembrava que era passada numa escola de internos, pois é a história do professor, mas desta vez já notei algumas coisas que eu não gostei tanto,
tanto como da primeira vez, ou que na primeira leitura não me incomodaram e agora incomodou-me um bocadinho. Talvez, e posso dizer o que é a maneira como ele é inglês, o professor, e ele vai para a Bélgica dar aulas numa escola, ele vai dar aulas de inglês numa escola de raparigas, ele vai dar em duas escolas, primeiro numa escola só de rapazes e depois numa escola de raparigas. E a maneira como eles falam dos belgas, ou a maneira como eles falam dos vários europeus com um grande snobismo inglês, torna-se quase xenofobia. E incomodou-me um bocadinho esse aspecto. Só por aí incomodou-me um bocadinho. A nível do romance é muito bom, a história está muito boa. Aconselho a todos que ainda não leram este livro da autora da Jane Eyre. Por isso, teria-se com certeza que ser bom. É uma história diferente, não é tão bom como a Jane Eyre, mas é uma leitura muito boa e gostei de fazer esta releitura também para o projeto Victober. E foram estes dois que, este e o Middlemarch, que ainda não terminei, que fizeram a minha participação neste ano no Victober. Para o projeto da Ana, de ler autores hispano-americanos, eu li um livro também que já há muito tempo que queria ler, de Luís Sepúlveda, que não conhecia nada, não tinha lido nada, e é O Velho que Lia Romances de Amor. Um pequeno livrinho, até porque eu este mês não conseguia ler mais coisas assim tão grandes e tão profundas, havia muitos autores hispano-americanos que eu gostaria e que quero ler, tanto que eu até sugeri à Ana fazer um projeto em que se alongasse mais, porque gostei bastante da ideia, mas li este O Velho que Lia Romances de Amor. Tenho uma amiga minha que este é o livro favorito dela. E o que é que eu posso dizer sobre este livro de Luís Sepúlveda, um autor que faleceu este ano e que me deixou curioso por ler mais. Ele escreve muito bem, gostei muito da escrita. Ele chegou a viver na selva amazónica do Equador e este livro é um livro sobre uma personagem que poderá ter saído das suas vivências de lá da selva. A história de um velho sábio que vivia na selva e que gostava de ler romances de amor. A história, eu achei a história um bocadinho demasiado violenta para mim, não violenta, não quero dizer isto não quero dizer isto de uma maneira negativa, mas é uma vivência violenta e não me agradou tanto por isso. Foi um livro que uma leitura que eu dei 3 estrelas, acho eu. Gostei, mas, como disse, um bocadinho violento. A história podia ter sido mais desenvolvida. Achei algumas coisas bastante, um bocadinho, achei algumas partes um bocadinho cruas, mas o que eu gostei, e acho que é o que a maior parte das pessoas gosta neste livro, é a descoberta do velho senhor pela leitura. A descoberta que sabia ler, a descoberta que sabia juntar as palavras e sabia ler, a maneira como ele olha para os livros como se fossem, que acaba por ser quase a razão da sua existência e o seu maior prazer, estar na sua cabana, no meio da floresta virgem da Amazónia, com um candeeiro, a ler e a reler os seus livros e os seus romances de amor, que era o que ele gostava. Essa parte foi e é deve ser a parte que atrai mais gente sobre este livro. Por isso, muito bom. Há partes da descrição da leitura e do relacionamento do velho senhor com os livros e com a leitura que são muito comoventes, muito bem escritos,
gostei deste livro e aconselho a toda a gente. É um livro pequeno, cento e poucas, 120 páginas. É um livro que se lê muito bem, uma boa leitura. E quem, como eu, ainda não tinha lido nada do Luís Púlveda, aqui está um bom começo para descobrir a escrita deste autor. E o último livro do mês que terminei há poucos dias foi para o projeto de Ler Português é Bom. Este mês era a letra B e eu escolhi Bernardo Santareno, um autor que não se ouve falar muito. Ele escreveu principalmente peças de teatro. Eu já assisti a algumas peças de teatro, já tinha assistido à representação deste livro que li, O Pecado do João Agonia. Gostei muito da representação que vi deste livro e daí a curiosidade que eu tinha de ler a peça de teatro. Aqui o livro é mesmo a peça de teatro, está escrito de maneira a ser representada, com indicações das emoções que as personagens vão tendo e também muitas outras indicações de cena. Por isso é muito interessante também de ler essa parte, não? Para quem gosta, pode haver alguém que não goste de ler assim. Eu gostei muito desta leitura. Este livro é sobre a rudeza e a maneira perturbante como num Portugal de não há muito tempo, isto é passado a meio do século passado, por aí, mais ou menos, e é sobre como era vista a homossexualidade masculina. É a história de João Agonia, um rapaz que regressa à sua aldeia natal, um rapaz sensível, um rapaz muito querido por todos, tanto pela família como pelos outros da aldeia, e que vem de Lisboa para a sua pequena aldeia do norte. Mas aparece alguém também que o conheceu em Lisboa e que soube que ele tinha sido preso na tropa, no serviço militar, por práticas homossexuais. E tudo, essa revelação destrói a vida do João Agonia e ele passa a ser visto de uma maneira completamente diferente e é essa história que está aqui, com um final muito perturbador, com um final terrível, mas que tem de certeza muito do autor, ou da experiência do autor. Bernardo Santareno era homossexual e tinha esta dureza e esta maneira que no, aqui na peça de teatro pode ser vista como com um grande simbolismo, mas muito do que está aqui é verdade e gostei muito de ler Bernardo Santareno. Gostava de ler mais sobre este autor e hei de fazê-lo. Aconselho todos a lerem, a procurarem os livros de Bernardo Santareno. Este livro eu dei 5 estrelas, foi uma boa história. E foi assim o meu mês de outubro, as minhas leituras de outubro. Espero que tenham gostado e que tenham ficado com curiosidade de ler algumas destas obras. Se precisarem de mais algumas indicações, estejam à vontade para perguntar. Não se esqueçam de dar a vossa opinião, de colocar um like no vídeo e despeço-me. Vamos ver o que nos traz o mês de novembro. Fiquem bem, fiquem em casa, não façam, não vão para ajuntamentos, protejam-se e protejam os vossos. Boas leituras, até para o mês que vem.